Pode avançar. Francisco Silva, passou ao 47, correto? Certo. Vai pretender livro ou folhas soltas? Livro. Vai pretender falar ou apontar? Falar. À sua frente tem 6 valizas. Alfa, a Foxtrot. O seu tempo começa já. Charlie. Zero. Eco. Eco. Delta. 58. 59. Charlie. Zero. Eco. Eco. Delta. Delta. 58. 58. 59. 59. Vou para o take, que é uma volta mais conceitual. Agora só a senhora.